vezes aí o ataque. No meio campo da partida, quando o jogo aperta, eles dão de calcanhar. O Bandeirante tem tradição, e seu campo jogou até capim. Estádio novo, papai é parceiro de velho e seu povo. O Bandeirante com sua diretoria, além de tudo, carregado a torcida. É motivo de júbilo da data 50, e Carrapato tornou-se uma grande realização. O Bandeirante é retumbante, quando a linha vai no barbante, o bandeirante é retumbante, quando a linha ataca, a bola vai no barbante.